Certo. Vamos para a torta alemã? Vamos lá? Gente, 6 ingredientes. Olha só. Super fácil. Olha, o que, que a gente vai usar? 400 gramas de doce de leite. 10 bananas cortadas em rodelas. 400 gramas de chantilly. Eu tô usando nata nesse caso, que eu achei, mas pode ser chantilly ou nata, tá? Né? Um pacote de biscoito de amido de milho triturado. 200 gramas de margarina. E uma colher de chá de canela em pó pra polvilhar. Isso, só isso. Assim, por onde começaremos? Então, vamos lá. Vou misturar aqui primeiro a nossa manteiga, a margarina, que não tem que ser manteiga não, tá? Pode ser bem baratinho. Ao biscoito de... Né, de amido de milho. Triturado. Trituradinho. A gente passa no liquidificador, já vira essa farofinha. Obrigada, bora. Já vira essa farofinha aqui. Eu acho melhor mexer com a mão. Fica meio melequento, mas é melhor, né? Então você vai jogando aqui essa bolachinha triturada em cima da manteiga, né? Até dar uma liguinha. Caso ainda fique um pouquinho seco, você pode colocar... Meu anel pra mim aqui, Kátia. Por favor, que eu esqueci de tirar. Vixe Maria. Vou fazer o programa solteira. Brincadeira. Acho que foi brincadeira. Colaram isso aqui pra nunca mais soltar. Pronto, tirou. Vou pôr aqui. Tá bom. Melhor tirar os anéis, Grudou. É o então anel é o seguinte, eu tirei o anel que eu tinha esquecido. Eu lavei a mão e esqueci de tirar o anel. Ó, então, só junto pra dar uma liguinha. Pronto. Aí, isso aqui, você vai colocar... Eu coloquei umas raspinhas de limão, né? Pra dar um toquezinho cítrico, fica bem gostoso. Como é engraçado, tem marca de margarina que a gente reconhece pelo cheiro. Essa eu reconheço pelo cheiro. Você já sabe qual que é? Que coisa, né? Que coisa, né? Pois é. É engraçado isso. É. É isso. Boa essa. Deu super certo já. Olá. Essa farofinha aqui. Ela não fica uma massa maçaroca, durona, né? Não, ela fica soltinha. Aí você vai pegar, vai colocar isso numa forminha, peça de fundo removível e vai levar pra assar durante 10 minutos. Sobe pela lateralzinha, assa 10 minutos. Exatamente. Sobe pela lateral. Quantos graus? Forno já pré-aquecido a uns 180, 200 graus. Tá. E aí você faz, você forra toda ela, vai ficar meio molinha no forno, vai parecer que a manteiga tá bem mais mole. A hora que você tira, ela já fica bem durinha. Então, eu trouxe pra vocês aqui pra gente, né, já fazer na certa. Tá. Você vai investir aí num doce de leite de ótima qualidade. Esse aqui é muito legal, parece aquele espingo que a gente até falou, né? É. Muito bom. Tem que ser bem durinho, não pode ser aquele molenga, muito molenga. Né? É. E aí, depois que você tirou do forno assadinha, deixa esfriar. Olha, deixa eu limpar minha mão aqui, que tá cheia de massinha ainda. Quer uma outra pra ajudar? Quero. Essa aqui, não, essa aqui eu quero. Ah, não, faz. Agora, isso aqui também, é verdade. Colher é sempre bom ter duas aqui. É, e aí, vamos começar a espalhar, pra soltar, né? Gente, então, é tão doce de leite fácil. Mais firmezinho, né? Isso. Tá. Pode ser aquele que a gente cozinha? Pode, que eu adoro aquele. Do leite condensado, Leite né? condensado que a gente cozinha na pressão. Sabe que outro dia eu vi na internet uma pessoa que cozinhou a embalagem Tetra Pak? Não dá muito certo, não. Mas ela disse que dá. Eu falei, gente, eu não arrisco. Já tem que tem que embrulhar tudinho, você viu? No papel alumínio. Alumínio. Embrulha. Mas eu já vi gente que depois dessa experiência da internet, abriu e vazou. Quem então, cozinhou a embalagem, sabe? É melhor quando você quiser cozinhar, comprar lata, gente. Tira o rótulo, cobre sempre, né? É. Eu sou especialista nesse doce, eu adorava. Tão Lembra bom, que antigamente né? o pessoal, pra economizar gás, colocava no feijão a lata? Tinha isso mesmo. Né? Punha no feijão. E a gente cozinhava feijão pra economizar o gás, punha dentro a do lata. Isopor. Ah, não, é? Isopor e fechar. Minha mãe fazia isso. Era 10 minutos, ferveu. 10 minutos você punha no isopor, todo forrado por dentro de alumínio, fechado. Pra ele já acontecer. Porque ele continuava fervendo lá dentro. Olha, meu Deus, gás. Tá vendo? São os truques, né, gente? Tudo mudou. É. Bom, passamos aqui o... Quer dizer, tudo voltou a ser o que era. Voltou a ser o que era, é verdade. Agora a banana. Agora a banana. É nanica, né? Eu usei a nanica. Bem bonita, mais firminha, tá? Evita aquela de casca madurinha, né? Já. Tá. Aquela a gente usa pra fazer outras coisas. Bom, vai colocando aqui até o final. Agora eu vou falar sobre umas dicas da nata. Quem trabalha com chantilly já sabe com nata. Tem que usar tudo meio refrigerado, né? Bem geladinha. Ela bem geladinha. Se você puder também
deixar os utensílios de batedeira, até o próprio bol, a tigela, tudo geladinho. Melhor. É legal, né? E você comprou a nata e vai bater com açúcar? Sim, com açúcar. Terminar de colocar aqui. Enquanto você bate a nata, então, eu vou ali, eu já volto. Tá bom, vai lá. Volto rapidinho. Ok. Então, olha, o que a Michelle vai fazer? Vai pegar as natas, você vai fazer do mesmo jeito com creme de leite fresco ou com aquele outro que bate xarope, tudo de bom. Vamos voltar para a cozinha? Então, o que fizemos até agora? A massa, depois põe doce de leite, a banana e... Cadê as natas? Nem comecei batendo para as meninas verem, tá? Cadê? Tem um truque, tá? Coloquei na geladeira, então, no freezer. Então pega aí. Vou pegar, ó. Tô colocando uma canelinha aqui na banana para dar mais um gostinho, mais um sabor. Mas vai ter que ser sabor. Ligeira para bater essa nata. É, porque senão vira manteiga, né? Então. Ó. É, porque senão nós vamos ficar sem tempinho. Então é o seguinte, gelada a nata, gelada, tudo geladinho, tudo gelado, abaixa aqui. Não pode bater mais do que uns 3 minutos, não põe 4. Açúcar, vou colocar, né? Daqui a pouco. Tá. Começa a bater devagar e aí vai aumentando. Essa é uma dica legal. Vai colocando o açúcar aos poucos. Aquela quantidade que você falou, isso, né? Isso, 3 colherzinhas de açúcar. E não pode deixar bater muito, senão vira manteiga. É, mas eu falei pra você bater antes, porque ninguém enxerga, ó lá. Como assim? Ah, tá. Não dá pra ver? Não, porque é pouco. Ah, tá. Fica no fundo, entendeu? A gente faz assim, ó. Ah, mas aí a nata desce pra um lado só. Vê? É só um pouquinho. Ele é pouquinho, não visualiza. E aí bate. Vai batendo, como eu vou mostrar. Como você sabe que tá o ponto? Ah, 2-3 minutos, vai ficar tipo um creme bem gostosinho, bem amarelinho. Porque se a gente não pode deixar engrossar muito. É. Separa a gordura do líquido, né? Exatamente, ela vira manteiga. É. Ou talha. E, gente, começa a sair umas bolinhas. É isso aí, gente. É o tempo de atender um telefone e perder. É verdade, é isso mesmo. E aí ontem foi legal. Que eu fiz ontem à noite, né, uma receita. Mas você deixa ele liquidinho assim? É, líquido assim. Ah, é um creme mesmo. Não precisa. Se bater demais, ele começa a virar manteiga tipo mesmo. Um chantilizinho. Eu tentei ontem fazer, falei, deixa eu ver até onde vai. Por pura curiosidade. E aí eu fiz uma manteiga. Virou uma manteiga, não coloquei açúcar, né? Aí eu coloquei tire na manteiga, comecei a pirar na manteiga caseira, coloquei uma gema. Ah, não, fica legal. Deixei bater bastante. O problema é quando a gente só tem aquela quantidade, aí danou-se, não, né? Eu já comprei mais, né? O Silvinho já comprou mais pra mim, pra gente fazer uns testes, ó. É um creme mesmo que eu quero. Ah, que ele vai na geladeira agora. Uma textura de chantilly. Não, porque, Kátia, eu já tentei e não chega. E algumas marcas... Tem uma marca que chega, que eu vi na internet. Só que eu não achei essa marca de nata, tá? Então é isso aqui, ó. Você vai espalhar. E aqui eu levo pra geladeira... Pelo menos por 3 horas. Exato. Pelo menos, é. Tá. O mais legal é ficar de um dia pro outro. Porque aí fica perfeito, igual aquela que a gente tem ali. Então, de um dia pro outro já fica mais fica firmezinha, ótima, né? Fica ótima. Aí aqui a gente pega, né, uma peneirinha. Peneirinha. É que eu acho que essa aqui é bem abertinha. Essa é. É. Tem que ser mais fininha. Acho que eu vou colocar com o dedinho mesmo, ó. Só você dá pode uma colocar chocolate em pó também, bom, aquele, né? Meio amargo, tá? Gente, não é muito simples? É ótimo. Muito simples de tudo? Olha, olha aí, ó. Geladeira, no mínimo 3 horas. No mínimo 3 horas, no mínimo. Tá. De um dia pro outro, perfeito. É o melhor, né? Não dá pra colocar filme em cima que vai grudar. Tá. Deixa assim ela bem isoladinha, no cantinho da geladeira. Bom, volto pra gente provar. Tá bom. Vamos lá provar essa delícia daqui a pouco. Um bercinho sim, ali. Sim. Faz eu tava super no bercinho. Olha, a tia outro dia mostrou o vídeo de um garotinho saindo do bercinho. Ah. Que eu vi você ali, eu lembrei de você agora. Agora ali, deitadinho. Gente, eu achei um buraco no cenário do Rony, não conta pra ninguém. E aí, eu fico assim, ó. Ele fica no bercinho. O menininho sai do berço, ao contrário, com as pernas, vai ficando de ponta cabeça e fica pendurado. Ai, eu vi esse vídeo, real. Vou fazer assim. Gente, tudo bem, menino? Que foi ótimo. É a Gil, a graça. Vamos ver se é Mi. Bi. Posso mandar um beijinho para as meninas do Facebook, elas implorando aqui, ó. Inês Assis Santos. Beijo pra você. Um beijo, Deus. A Vânia Alves Schmidt. Um beijo, Vânia. A Andréia Marra. Um beijo, Marra. Um beijo, Marra.
O Gabriel Henrique de Oliveira, meu filho, falou: mãe, manda um beijo pra mim. Eu falei: filho, um beijo, Gabriel. A minha nora, Camila Thieme. Beijo, Thieme. A Gisele Borges. Eu acho que já deu, porque o Bernardo Tchouri vai perguntar se você tá na Xuxa. É verdade, é muito beijinho, né? A Sandra Inoue também, só que ela vai ficar chateada, ó. Pronto, acabou. Já deu. Foi uma boa sessão de beijos. Foi bom. Gostaram? Fica gente, bom, essa né? Essa massa da polpa. E aí? Que delícia. Ficou muito bom, hein? Boa, né, gente? Nossa senhora. Eles pegam aqui, dá pra ver direitinho o doce de leite escorregando aqui. E a nata fica firmezinha. E a canela dá um gostinho delicioso, né, Carla? Muito bom, Legi, né? Depende. E o que, que você vai ter? Vai ter aula esses dias, curso? Ó, meu curso mudou pro dia 30 do 11, tá? Dia 30 do 11, lá em Perdizes. É cozinha de uma panela só. Então são várias receitas que a gente faz numa panela só. É. Olha. Tipo vai o quê? Vai ter risoto, vai ter yakisoba. Na panela só, é bem prático. Vai lava antes, né? Fazer outra comida, você lava. Vou lavando bonitinho. A panela só, né? Não sei. É assim, tia, você faz o almoço, faz o jantar com uma panela só. É, aí você pega, lava, serviu. Vai ter degustação, vai ser super legal. Então, mais informações... Lá no Facebook Cozinha, Amor e um Segredo, é uma página, já curte, já se inscreve. Ou no telefone 97173-9090. 97173-9090. E a Silmara, minha irmã, pode falar com ela, vai ser ótimo, tá? Aí é só você pegar as informações lá. E o Mimi Bistrô? Tá bombando lá no Facebook também, gente. É o Mimi Bistrô com uma casinha verdinha. M-I-M-M-I Bistrote, tá? Então me segue lá. E no Instagram, @MimiFrancini, @MimiFrancini. E nossos programas cheios de novidades, nossa, né? Nossa, Gazeta Shopping, oi, Gazeta Motos, Gazeta Imóveis. Sempre bombando. Muita oportunidade, né? Nossa, muito legal. Ao sábado eu assisti. Um programa lá. Assisti um atrás do outro. É, sábado, é muito bom. Ai, o programa da Claudinha, né? Ela é maravilhoso. Ótimo. Cada receita boa, a cozinha dela é linda, né? Linda. Um beijo, Claudinha. Ela, né? Um beijo, Claudinha. Um beijo, ela dela. Ela é linda. Ela, essa mulher corre tanto que quando a gente encontra ela pro corredor, parece uma bala. Sempre correndo. Sempre correndo, pro lá e correndo pra cá. É, pois aí é. Fica gostosa, hein?